thank mm -hmm. you Oi pessoal, eu sou Larissa Gaspar e esse é o nosso videocast Mulher de Luta. Estamos iniciando essa sequência de videocast em grande estilo, com uma convidada muito especial, uma mulher de muita luta, arretada. Que é a Lola Aronobich. Lola, seja muito bem-vinda ao nosso podcast, ao nosso videocast. E muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Obrigada, Lola. Isso é uma honra para mim, né, inaugurar o seu videocast. E você sabe como eu te admiro, então para mim é um prazer estar aqui. Ai, no muito seu estúdio obrigada. tão bonito, né? Tão colorido, eu gosto assim. É sim, um lugar muito bacana, que é a varanda criativa de um grande amigo nosso, Gustavo Portela, músico, artista, produtor audiovisual, e a gente está aqui nesse espaço bem colorido, bem animado, para trazer uma energia positiva. E são temas difíceis também que a gente vai enfrentar, mas a gente precisa fazer esse enfrentamento com afeto, com diversidade, com pluralidade, né, Lola? Então, gente, a gente, eu vou começar falando aqui um pouquinho né, da vida da Lola, essa mulher por quem eu também tenho muita admiração, não só eu, muitas brasileiras, né? Tem você uma grande referência. E a Lola é professora da Universidade Federal do Ceará. E o que me chamou a atenção, Lola, professora do Departamento de Estudos da Língua Inglesa. Lola não nasceu no Brasil, é argentina. Veio para o Brasil, mas ensina inglês. É isso, Lola? Explica aí para <laughs> gente esse caldeirão de línguas. É, isso mesmo. É que eu, eu nasci na Argentina, meus pais são argentinos, mas eu vim para cá, minha família toda veio para cá, não para o não pro Ceará. Primeiro a gente foi para o Rio. Depois a gente viveu em São Paulo, depois eu vivi em Santa Catarina e eu estou aqui desde 2010. Então, é, e a gente veio, quando a gente veio foi em 71. Ano passado foi 50 anos de Brasil para a gente, né? então eu cheguei com quatro anos de idade eu não me considero argentina né eu sou naturalizado brasileira tudo e o meu inglês eu estudei é, inglês né numa, a gente em São Paulo a gente estudou numa escola americana durante um tempo uhum. Então meu inglês é melhor do que o meu espanhol. Ah, tá. Mas quem ganha mesmo é o português. Eu acho que sim, né? Porque <laughs> português. É, mas o meu inglês é bastante bom também, né? E português, é, espanhol eu falo português muito bom. Muito bom, é uma, uma perfeita portuguesa <laughs> Mas espanhol em si eu não falo tão bem, não, né? Mas eu acho que se eu ficar assim, sei lá, dois, três meses num país assim de língua nativa, espanhola, né? É, aí eu acho que eu consigo pegar. Rápido. Desenrola direitinho. E como é que estão as aulas agora na UFC? Já está no presencial? Ainda está híbrido? Está tá no presencial para a maior parte das pessoas, mas a gente está com uma nova instrutiva, se eu não me engano, quer dizer, não é só a gente na né, UFC, acho que é geral, que ainda permite professores em grupo de risco, que sou eu, por exemplo, né, e quase um terço do meu departamento, né, do, do Delilde, que é o departamento de estudos da língua inglesa, suas literaturas de tradução. É, também estão em grupo de risco, então permite que a gente continue dando aula remota. Uhum. Só que essa, essa norma é, é instrutiva, sei lá, pode ser é, revogada a qualquer momento pois e é. aí a gente vai ter que voltar às aulas presenciais imediatamente. Então a gente começou né, em meados de março com as aulas é, remotas e estamos prontos para quando qualquer tiver que voltar. Momento voltar para o presencial. Mas por enquanto, assim, é, a gente continua, né? A gente já está nessas aulas remotas faz mais de dois anos, né? Então tem um tempo. É, Acho é que os alunos estão bem pacientes também. É. Mas assim, a maior parte dos alunos está tendo aula presencial, né? Sim. E tem tem gente que tem algumas aulas híbridas, algumas aulas. Presenciais, algumas aulas remotas. Vamos ver, né? Com sim, favor. sim. E espero que melhore, né? Porque quem está no presencial enfrentando muitas dificuldades, certamente você acompanhou aí os problemas do restaurante universitário da UFC um verdadeiro absurdo. Objetos, plástico, madeira, tudo dentro da comida dos estudantes. Muitos estudantes sofrendo com um processo de intoxicação alimentar, um negócio assim absurdo. A gente denunciou isso também lá na Câmara Municipal de Fortaleza, porque tem que estar antenado com tudo, né? E batalhando para é. que. É, a gente está numa situação muito ruim, né? Porque a gente tem um reitor interventor, né? Faz tempo, é, acho que já faz três anos, uma coisa assim, e é meio ridículo, assim, porque ele não considera os alunos, né? Os alunos não tem nenhuma representatividade, né? Nos conselhos, então. Que absurdo, totalmente antidemocrático. Né? Você tem. Num conselho você tem empresário e não tem estudante. Nossa. né E aí tem professores que ele não considera porque são do sindicato. Né? Então, para eles, é, professores que, que não estão alinhados com ele não são professores, o que é absurdo. Isso, por sinal, ele está num processo de perseguição. A professora Helena Martins, que eu aproveito aqui para deixar nossa solidariedade, a professora Helena uma grande militante, né? uma pessoa muito engajada nas lutas sociais e está aí sofrendo esse processo de perseguição política desse reitor biônico. Pois é, é, é terrível, né? É, é, é absurdo o que está acontecendo. E, e realmente está um clima bem ruim, né? Porque você vê todas as notícias que tem né? de, é, de qualquer coisa relacionada com, com a UFC tem aquela postura bem de ditador, bem autoritária, de personalista mesmo de colocar. É, é, Assim, antes a gente mal e mal sabia quem era o reitor. Quer dizer, não é que o nome do reitor estava em cada atividade da UFC. E agora parece que é obrigatório, né? Quer dizer, tudo relacionado à UFC tem que ter o nome do reitor. Coisa bem egocêntrica, é. personalista, então é, né? É, é muito ruim isso. Complicado. Mas a gente vai mudar, vamos mudar. Outubro está chegando aí a gente vai reconstruir esse país e garantir a nossa democracia é. em todos os espaços, né, professora? tomara. Vamos sim. E Lola também é autora de um blog maravilhoso. Escreva, Lola Escreva. E eu queria que você contasse pra gente, Lola, como foi que surgiu a ideia desse blog, há quanto tempo ele existe? E depois eu tenho uma pergunta, uma curiosidade aí sobre o blog, depois você falar um pouquinho desse seu ativismo aí digital, que é tão importante. Bom, eu tava é, fazendo doutorado de sanduíche em Detroit, né, em Michigan. É, em 2008 2007 e 2008 né é, meados de 2007 a meados de 2008 eu, eu voltei para o Brasil um pouco antes da super crise de 2008 que acabou com tudo assim né inclusive Detroit que Detroit quando eu estava morando lá eu morei um ano lá estava se recuperando um pouco né E aí acabou mesmo com a com a crise né, de 2008. Mas então eu estava morando em Santa Catarina e estava fazendo. Do... Eu, eu, fazia, eu fiz o mestrado e o doutorado na UFSC, né, em, em Floripa, mas na verdade eu morava em Joinville, então eu passava é, metade da semana em Joinville e a outra metade em Floripa, né? que é pertinho, duas horas de ônibus só. Então, é... e aí eu escrevia para um jornal, né? que era o segundo maior jornal de Santa Catarina, que era ah. a Notícia. Eu era cronista de cinema, né, que eu me eu dei esse, esse título, né, porque eu escrevia mais crônicas do que críticas. E eu, eu tinha uma coluna no jornal também, enfim, era, era legalzinho, assim, né? É, eu não ganhava quase nada para escrever, nem nada, <laughs> mas era, era gostoso escrever. É, e aí, eu colaborava com o site, né, é, eu... eu colocava minhas minhas crônicas de cinema lá tal mas também não tinha nenhum feedback né porque não era bem um site com a minha cara Sim. era um site de fotografia não tinha quase nada a ver comigo enfim aí eu pensei não eu tenho que começar o meu blog né o meu Sim. próprio blog para ter... a minha cara né é, e para ter total liberdade editorial assim Sim. né para eu poder publicar o que eu quiser mesmo sem passar por ninguém né a minha responsabilidade tudo e o único problema é que eu não sabia fazer isso, né? Não tinha a uhum. menor ideia. E meu marido, né? O Silvio que tava comigo lá em, em Detroit. Aí eu falei pra ele, Silvinho, ó, aprende assim, o máximo que você puder, né? Sobre um blog e vamos abrir, né? E aí o nome a gente já tinha, né? Que era o Escreva, do Escreva, que é uma... Uma... Um trocadilho, né? E uma homenagem também ao filme culto alemão, né? O Corralola Corra, Lola, uhum. Corra. E e aí ele aprendeu o um mínimo assim né que era quase nada e aí a gente lançou o blog e depois disso as leitoras e leitores que fizeram né eles me ajudavam muito né então eles davam toques ensinavam coisas Bacana. então foi muito muito bom e não era para ser um blog necessariamente feminista uhum. né tanto que tem o meu nome no meio né então é... era para ser um blog mais pessoal mesmo só que, como eu sempre fui feminista, né, desde, eu me considero feminista desde os 18 anos de idade. Ai, né? que bacana! É, eu tenho registros disso, né, desse meu feminismo, quando eu era criança que mesmo. Que Muito legal. É, então, então tudo que eu escrevo, eu acho que tem esse viés. Quando eu, quando eu era crítica de cinema, né, cronista de cinema, eu tinha esse viés feminista também nas análises dos filmes que eu fazia. Então. É, e, e já quero corrigir, né? Porque ainda hoje tem gente que escreve errado, né? Que fala que eu sou pioneira, que primeiro blog feminista, e não é nada disso. Tinha uhum. muitos outros blogs já, né? Antes de 2008. Aí. Né, é, o meu é um blog bem longínquo, né? Porque, imagina, tem dois. 14 anos, né? Mais de 14 anos agora. Uhum. Então é muito tempo na internet. Mas não é, não é o primeiro, nem nada. E tinha, assim, uma uma vontade, né? Tinha uma demanda para mais blogs feministas. Então, é, foi, foi indo, né? Assim, rapidamente se tornou um dos maiores blogs feministas, né? Ficou estancado, assim, é, durante um tempo, né? Mais ou menos em 30 mil visitas por mês, uma coisa assim. Depois deu um pulo para 150, depois ficou... Ah, o ápice do meu blog, né, foi, acho que em 2013. Então tem muito tempo já, né? É, que realmente foi o pico do blog, né? Então já faz muito tempo, faz quase 10 anos. Sim. É, então o tempo dos blogs passou também. Sim, é. Vai mudando, vai né? Mudando, a rede vai mudando, vai Os chegando. blogs não tem mais a mesma importância. Não, é à toa, né? Que além do sucesso do blog, Escreva, Lola Escreva, você também é a rainha do Twitter, né? Todo mundo que tá no Twitter. Sabe que a Lola tá lá e curte, retuita <laughs> e marca, né? E se engaja ali naquilo que você tá colocando. É, eu não sei o que aconteceu exatamente, né? <laughs> eu gosto muito do Twitter. Eu sempre brinco que eu fui uma das últimas pessoas a entrar no Twitter, né? Que foi só em 2010, agosto de 2010. Tava todo mundo falando, você tem que entrar, você tem que entrar. Eu falava, imagina, eu não tenho que entrar, né? Eu não, porque eu não tô no Facebook nem nada, eu, eu acho que eu abri uma conta no Instagram só para poder acessar outras, outras contas, mas eu não uso o Instagram nem nada. Então eu não tô em nada, né? É, mas o pessoal insistia para que eu entrasse e eu falava, não, imagina, como que eu vou escrever em 140 caracteres? Eu sou prolixa, não tem como. <laughs> mas foi muito legal ter entrado, né? Porque o Twitter realmente. É, uma comunicação muito rápida, é, né? Eu, eu realmente gosto do Twitter e gostei mais quando eles. Mudaram né, o sistema e agora, quantos caracteres você pode escrever? É, eu não tenho noção. 200 porque eu, e... eu escrevo e quando eu estou vendo que tá chegando ali no limite, eu já vou dando um jeito de Acho reduzir, que agora é 240, cortando. Não sei. Mas é bem melhor, né? Antes era sempre cortado o que eu escrevia. Então, Lola, inclusive te botando aí no sol quente, essa era uma pergunta que eu queria te fazer. A Lola é essa. Ativista digital, que tem esse blog super acessado, tem um Twitter também muito visualizado, tem muito engajamento, mas a Lula não tá no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. Por que, Lula? Não, é porque é, é que eu sou meio analfabeta digital. Parece <laughs> ridículo, né? Porque eu tenho um blog e tudo faz tanto tempo. Mas eu não sei muito. Um, e, e também eu já gasto tempo demais na internet, né? Sim. Se calcular assim, o número de horas que eu fico sentada em frente ao computador. Porque eu sei que vocês são diferentes, né? Vocês usam celular, é, né? Isso. Eu não tenho celular, né? Então, para eu escrever, eu preciso realmente estar na frente de um computador e preciso ter um mouse, né? Só aquele negócio lá no, no, no laptop. É. Não serve aula. pra mim. <laughs> Tem que ter um mouse. Então, é, eu vou escrevendo assim, né? E, e, e só com o e-mail, e o blog e, e o Twitter, né? Que leva muito tempo também. Eu já gasto muito tempo Sim. da minha vida. Então, seria impossível ter mais alguma coisa. Talvez fosse bom, né? Mas e por que, que não usa o celular, Lola? A gente não se acostumou, eu e meu marido, sabe? A gente uhum. usou o celular em Detroit, né? Quando a gente morou lá. Porque a gente não tinha telefone fixo em casa, né? Mas a gente não gostava, não, a gente não se acostumou. E aí, quando a gente voltou para o Brasil, a gente falou: não, se não for obrigado a usar, né? Então a gente não vai usar. Mas eu sei que vocês são viciados no celular, <laughs> né? E o WhatsApp Somos... parece muito ruim. Assim, eu sei que vocês adoram e tudo, mas parece muito ruim. Assim, porque é toda hora. É, é... é cansativo mesmo, é muita informação ao mesmo tempo. Tira o teu sono, tira o teu sossego, porque tem esse lado bom de você conseguir estar tá resolvendo as coisas rápido, pega aqui o celular, papá, já foi. Mas realmente, assim, é uma sobrecarga de informação e de demanda para você dar conta que te tira o juízo de fato. É muito, muito. Assim, eu sempre fico pensando, bom, primeiro que eu não quero ser encontrado o tempo todo, né? A qualquer momento, em todo lugar. Não é bem assim, né? Então, é. Por exemplo, quando eu ia para a faculdade, né? Que eu espero voltar a ir para a faculdade logo, eu iria sem celular, porque uhum. durante a aula eu não iria ficar com o celular ligado, certo? Então, é, então, se eu posso ficar duas horas, três horas assim, né, sem celular? Precisa, mas eu sei que faz falta, às vezes faz falta, né? É uma resistência, <laughs> viu? Porque é um mundo tão, né, cyberconectado que às vezes a gente não se dá conta que dá para viver sem isso, né? É, eu não sei quanto tempo a gente vai resistir. Na verdade, a gente tem um celular, né, que é porque minha mãe morreu. É, em, é, faz um ano. É, né? eu lembro. E aí ela também levou um tempão. Eu, eu dizia que nós éramos as três únicas pessoas sem celular no Brasil, né? <laughs> o Paulo Guedes não falou que cada pessoa tem dois iPhones. Né? Tá errado, é. Como sempre. <laughs> Como sempre. Então, a gente. Mas minha mãe, eu acho que ela comprou um celular em 2018 um celular bem simplesinho. Só para pegar Uber. Ah. Porque ela já estava com a mobilidade dela bem reduzida. Então, para poder pegar Uber sem celular é quase não impossível. Né? É isso. É precisar pegar celular emprestado de alguém, precisa é pedir. Chato. Então, e aí quando ela morreu, a gente pegou o celular dela, mas a gente usa para... Fica desligado o tempo todo. A gente usa para acessar a internet banking, que tem coisas que não, não são aceitas mais. Se você não tiver celular, você não consegue entrar no internet banking. Não, não dá mais no não notebook, dá. tem que. Pois ir é. Pro... Então tem um monte de coisa que... Por mais que você não queira, né? Você não tem escolha. É você isso. tem que ter o um celular. É verdade. Lola, agora a gente tem aqui um quadro que é o É Dose. <laughs> eu sei que você não gosta de tomar uma cervejinha, mas em homenagem ao quadro, eu vou abrir para falar de um assunto que para nós mulheres é dose, gente. É dose que nós mulheres sejamos a maioria da população brasileira, a maioria do eleitorado desse país, né, Lola? E a gente não consiga ainda ocupar de forma majoritária, de forma predominante, os espaços de poder. Nem nos parlamentos, nas assembleias, nas câmaras, né? na, na Câmara dos Deputados, no Senado, e muito menos nos executivos, né? como governadoras, prefeitas, presidenta. Né? Vimos aí o que aconteceu com a nossa querida presidenta Dilma, né? vítima de um golpe machista, uhum. misógino, com o apoio de diversos setores da sociedade. Então, eu queria que. Você falasse um pouco dessa sua visão, até porque o seu nome, ele é o nome de uma lei muito importante para nós mulheres, que foi uma lei de autoria da nossa querida companheira de luta, deputada federal Luziane Lins, aqui do nosso Ceará, que é a Lei Lola, né? A Lei 13642 de 2018 e que atribuiu à Polícia Federal a competência para investigar esses crimes de misoginia, crimes de ódio, né? de perseguição, de difamação das mulheres. Isso mostra a importância de mulheres no parlamento, né? Para pensar essas pautas e criar políticas públicas que venham enfrentar esse machismo que nos ataca, nos violenta e nos assassina todos os dias. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, Lola. Então, é. É uma vergonha, né? Assim, o Brasil tá, tá no atraso mesmo. A gente está no atraso, né? A gente está vivendo um grande retrocesso e a gente está no atraso da América Latina, né? Em muitos sentidos e na questão da representatividade feminina, certamente é um desses é, números, né? Que não mentem. Então, pouca gente sabe que a Bolívia, a maior parte do, do Congresso boliviano é de mulheres, né? Ai, é mais 50% mulheres né, na Bolívia. Ninguém sabe disso, né? Sim, é... sim. Uh, Argentina tem aumentado muito, né? México é quase 50%, Cuba é mais de 50% também, né? De mulheres. Viva Cuba, viva Bolívia, <laughs> que o Brasil avance, né? Porque hoje a gente está na posição 140 é, no ranking, né? De a países gente não tem do nem 15%, mundo. né? De, de mulheres. Então Nos é ridículo. É, eu Tomara que a gente consiga imitar pelo menos a Colômbia, que a Colômbia é um país bastante conservador, né? Mas a Colômbia também tinha 15% e... e foi para 35%, eu acho, em, em um mandato só. Então, é muito bom. Imagina se a gente conseguisse. É, um... Ai, eu espero que seja <laughs> nesse ano, viu, Lola? Nossa. Porque esse ano é um ano muito importante para as nossas vidas, né? Fundamental. Ano que a gente precisa mudar a cara desse país. E eu acho que as mulheres elas têm um papel fundamental nisso. Então, mulherada que está acompanhando aí o nosso videocast. Bora colocar o nome à disposição para sair candidata a deputada estadual, a deputada federal, a senadora, governadora. Presidenta, vamos esperar um pouquinho <laughs> porque agora é a vez do Papai. O Lula tá on, o Lula tá livre, ele vai voltar a governar esse país, né, Lula? É, não, o Lula realmente a gente depende totalmente dele, né? E eu tenho muito medo, né? Acho que todos nós temos muito medo do que pode acontecer, porque a gente já viveu uma campanha super violenta em 2018, né? Sim. Com várias mortes e tudo, né? Várias agressões, acho que foram mais de 60 agressões só por motivo político. Então eu tenho medo dessa. É porque eles andam armados, né? Sim. É super perigoso. E eles têm uma rede, né? Aí subterrânea se é que a gente pode falar assim nesse submundo né digital que eles estão ali totalmente entranhados né e conseguiram mesmo fazer e é a campanha aberto. do Coiso, né por esse meio digital o gabinete do ódio é uma coisa totalmente real Isso, né estruturada com Paga dinheiro, com o nosso dinheiro né? né então a gente está pagando então, assim, eu só voto em mulher, faz muito tempo que eu só voto em mulher, muito né? Muito bem. Quer dizer, não para presidente, né? É, e às vezes não, não tem um, um candidato também para governador, né? É, mas para deputada, né, vereadora, deputada federal, estadual, eu só voto em mulher. Maravilha. Tem ótimos quadros, né? Homens que eu gosto muito, né? Admiro muito, respeito, mas certamente tem ótimos quadros, né? Mulheres, Isso. e a gente... Por uma questão de coerência, né? Por eu ser feminista e por eu querer que, que as mulheres, né, é, sejam mais representadas, porque isso daí realmente vai trazer melhorias para a gente, né? A gente tendo mulheres de esquerda, é, colocando na, né, causas legislativas, exposição. a gente consegue aprovar leis, é, do nosso interesse, leis que vão é nos ajudar. Faz a diferença, né, professor? Inclusive, é, eu já li alguns estudos, pesquisas mesmo, científicas, feitas uma até pela OCDE, que mostra que as mulheres, à frente das gestões, elas conseguem reduzir muito mais as vulnerabilidades sociais, porque a gente prioriza o investimento é, no enfrentamento à desigualdade. Assim como tem estudos aqui do Brasil, se não me falha a memória do Instituto Patrícia Galvão, é, dando conta que o trabalho das mulheres parlamentares é três vezes mais eficiente do que o trabalho dos homens parlamentares. Então, assim, a gente sabe fazer, né, acho que nos falta oportunidade é. e acho que também, às vezes, falta, assim, um, até um compromisso nosso também, enquanto mulheres, de realmente votar nas mulheres. A gente vê, infelizmente, né, algumas companheiras que falam, né, lugar de mulher na política, lute como uma mulher, mas na hora do voto, né, acaba favorecendo as candidaturas masculinas, mesmo tendo dentro do seu próprio partido uma candidatura feminina. Então é muito importante que o nosso discurso ele se torne uma prática, né? O claro. nosso fazer político não pode Senão ser é só palavra solta, é. né? Tem que se concretizar mesmo na realidade. Vamos apoiar as mulheres. Inclusive esse ano eu também vou para esse processo eleitoral. Estou aí como pré-candidata a deputado estadual. Vamos disputar esse espaço porque o PT ele sempre teve uma mulher parlamentar na Assembleia. Tivemos a companheira Luiziane Lins, companheira Iris Tavares, tivemos a Raquel Marques e perdemos esse espaço então agora é o momento do PT retomar né esse lugar de fala da mulher parlamentar que se preocupa com as nossas questões a gente sabe a diferença né que a mulher faz quando ela está dentro da política transformando mesmo as realidades é, importantíssimo inclusive né já queria declarar o meu voto né o meu e o, o, o voto do meu marido e né é, em você eu fico super feliz né que você você é, fez está fazendo um trabalho maravilhoso como vereadora ah, obrigada, né já faz Lula. tempo né já já está no segundo mandato incansável mesmo né a gente vê só vota as coisas certas né ah, muito porque obrigada. eu acho muito importante fazer um Sei lá, um checklist, né? Sim. Pra, pra ver em quem você tá votando, né? E pra ver se essa pessoa realmente te representa. Porque, bom, eu acho que uma regra geral é não pode votar absolutamente ninguém que tem qualquer ligação com o Bolsonaro, né? Que já foi Fascista. apoiado, mesmo assim, é, que, que não é mais, né? Brigou com o Bolsonaro, mas era, já foi ministro, já foi né? apoiador do Bolsonaro, Sim. pra mim é igual, né? Então, não importa que brigou. É, porque você nunca vai nos ver né, do lado de um Bolsonaro, né, um fascista. Então é, então, é muito, muito bom que, que a gente saiba em quem está votando né, e acompanhe realmente. Então, a gente tem que ver é, coisas que são importantes para a gente. Né? Em sim. quem que essa pessoa votou é, em tal reforma, né? como que essa pessoa se posicionou quanto a essa lei, então é, tudo isso o, é muito importante. O dia a dia, né, tá presente na vida da cidade, do Estado, uhum. né, fiscalizando os equipamentos, cobrando, isso é muito importante. E, Lola, eu também, né, queria lembrar aqui um episódio que certamente foi bem difícil para você, mas eu acho que tem tudo a ver com essa sua luta, né, esse seu ativismo aí nas redes sociais, que eu entendo que foi um processo também de violência política que você sofreu, né, mesmo não sendo parlamentar, mas você é um ativista de direitos humanos, feminista e você foi muito atacada, né, pelos meios digitais. Tanto é que veio a lei Lola, e aí queria que você falasse um pouco sobre esse processo, né, que foi tão difícil, que te demanda tanto tempo, né, registrando boletim de ocorrência, indo prestar depoimento. Conta um pouco pra gente como é que foi, mas também a partir disso, acho que você se aprofundou bastante no conhecimento desses crackers, hackers, é, umas nomenclaturas aí que não são muito do meu dia a dia, mas fala um pouco pra gente sobre isso, até pra gente aprender a se defender também desses ataques cibernéticos. Eu, eu comecei a ser atacada mais ou menos em 2011, 2010, começo de 2011, é, por um por um grupo né uma quadrilha mesmo de misóginos neonazistas né é, gente bem do mal mesmo né e é, eu não sei nem porquê. Eu, eu, eu sou atacada eu sou atacada ainda hoje né bem atacada é, simplesmente por eu ser feminista, não é por eu ser lula, né? Porque uhum. eles nem me conhecem, eu nunca vi essas pessoas pessoalmente, nunca falei com elas, eu não respondo, né? Então é, eles me atacam por eu ser feminista, Sim. talvez um pouco por eu não ter medo deles, né? Então para eles, Imagina, eles estão tentando nos calar. Uhum. E aí você vê uma pessoa que não, não tem medo deles, não foge, não para, né? Então eles ficam muito nervosos quanto, quanto a isso, né? Mas, ah, então eles já, assim, nesses 10 anos, né, quase 11 anos de, de ataques, que é muita coisa, eles já fizeram tudo que você puder imaginar, né? Eu tô, inclusive, num grupo de. Como que é? o grupo de... É proteção, sim, eu estou no grupo de proteção Daqui do programa do, Ceará, né? do programa de proteção aos defensores de direitos humanos desde 2016 e Nossa. aí desde 2019 eu acho eu estou num grupo de é, de proteção a comunicadores e jornalistas ah que bacana que é muito legal essas é... redes são muito importantes para nos fortalecer então né? é, é, várias ONGs tipo o Artigo 19, Repórteres sem Fronteiras, Instituto Vladimir Herzog, né então a gente teve um, uma oficina Online, né, é, em dezembro do ano passado. E aí, era também falando de segurança digital, essas coisas. E aí, uma das pessoas né, apresentou vários tipos de ataque. E aí, eu, eu fui fazendo assim, né. Eu falei, eu gabaritei, Atacou. gabaritei assim, né? Já é fui... essa prova. <laughs> eu já fui atacada de todas as formas né, possíveis. Então, é... é é muito ruim, né? Sim. A gente ri disso, mas, mas não é legal, né? Claro, eu preferia não ser atacada. Mas, então, um dos ataques, né, foi em 2015, no final de 2015, que é, eles fizeram um, um site no meu nome, um site horroroso, né, com coisas que eu jamais defenderia, né, por exemplo, pegando aborto em caso de fetos masculinos. Então, tipo. Bem, bem estereótipo de feminista né uhum. que eu nunca vi nenhuma feminista eu defender nunca vi nenhuma mulher isso, defendendo né? isso, ah, isso que né absurdo. que assim ah, se você descobre que tá grávida e, e aí você sabe que vai ser um menino você tem que abortar e se o menino já nasceu aí você mata o menino né? nunca vi defender isso, isso. É. É, era, era é uma... a tentativa mesmo assim de desqualificar a luta né das mulheres era muito horrível e, e... E imagens horrorosas. E estava escrito em primeira pessoa como se fosse eu, né? Eu falando. Tinha fotos minhas, tinha link pro meu currículo Lattes, é, meu endereço residencial em cada absurdo, post, absurdo, meu telefone. Gente, Muita gente me ligava, né? Muitos homens me ligavam, assim, cobrando satisfações. E eu falava, Pô, não tem nada a ver, o blog não é meu, né? É, e... Bom, assim que o blog foi lançado, eu fui e fiz um boletim de ocorrência, né? É, falando, não tenho nada a ver com esse blog. Eu sei quem são os autores, já dei os autores, né? Já levei prints também, porque eu, eu vi como que o blog estava sendo criado, né? Porque Ainda eles... bem que você entendia, né, Lola? que você tinha o seu, sabia como criava e meio como identificar os IPs, não, os endereços, na verdade, né? não. É que eles tinham o dono né, da quadrilha, o líder da quadrilha, era um tal de Marcelo, né? É um tal de Marcelo, só que ele está preso, felizmente. É, e... e ele abriu um chan, ele criou um chan, que é um fórum anônimo, né? Uhum. E eu não sou uma chaner, né? Eu não sou frequentadora de chans. Eu só fiquei sabendo desse chan porque ele fez questão de mandar o link para mim várias vezes, né? Ele queria que eu acompanhasse as ameaças, né? E aí quando eu recebi é, o link, né? Eu olhei, achei horroroso, né? E pensei, bom, será que eu quero acompanhar isso ou não? Mas também se eu não acompanhar, é, eu posso ser pega de surpresa, Sim. né? Então, eu acabei acompanhando né, e tirando prints e tal. E, pelo menos, eu acompanhei a criação desse site no meu nome. Uhum. E esse site fez um barulhão. Na verdade, é, demorou um pouco para viralizar. Não foi uma coisa imediata assim. Né? Demorou um mês, mais ou menos. E só viralizou porque figuras maiores né, da, da extrema-direita ajudaram né, a divulgar o, o blog. E aí foi o, né, o finado Olavo de Carvalho. né? <laughs> É, e o Roger do Traje a Rigor então eles divulgaram o um site de ódio no meu nome, sabendo que não era meu, ele sabia Absurdo. Né? esses eu devia ter processado, mas processar o Olavo era muito difícil porque ele vivia nos Estados ah. Unidos, e o Roger não sei, eu falei com, com a minha advogada na época, né e aí ela falou, olha, uma das coisas que você precisa provar é danos morais assim, que danos você teve? eu falei, pois é, né não tive muitos danos. A, é, na hora assustou, né? Porque foi Sim, muito grande, foi medo, péssimo. Né? Mas assim é, eu fui muito defendida e, e também teve o dano também de eu ser chamada da, na Polícia Federal para depor como se eu fosse réu, né? E ter que provar que o site não era meu. Ah, uma coisa gente. desse tipo, né? Mas, mas também não foi difícil né provar que o site não era meu. Então não, foi, não, não tive grandes danos e isso inclusive né fez com que pessoas que eu não conhecia como a Luiziane Lins né é, que ela se interessasse pelo caso ela acompanhou várias entrevistas minhas viu a dificuldade que eu tive para onde fazer bo né? em uhum. que delegacia eu faço BO? A né? gente não tem uma delegacia de crimes cibernéticos, né? Pois até é. hoje ainda faz muita falta, né? Eles vão lançar, eu acho que vão, é, vão tem começar. Tem esse projeto, mas, a bem da verdade, até hoje ainda não pois funciona, é. né? Agora eles estão com uma divisão. Você vê que teve umas mudanças, sabe? Tem. Você, tem, você vê que tem muito mais delegados e delegadas especializados em crimes cibernéticos hoje tem. do que tinha, sei lá, faz né, sete tem. anos. Inclusive anos. aqui no estado do Ceará a gente tem um delegado que eu faço questão assim de falar o nome dele. Que é o Dr. Edvando, do Departamento de Inteligência da Polícia Civil do Estado do Ceará, que é absolutamente competente. Ele assim, realmente enfrenta né, essa questão das fake news. Inclusive, eu também fui uma vítima. Pois é, eu vi. Você foi ano passado, não foi? Foi, é, que eu fui ameaçada. Foram alguns casos, né? Hum. Um deles foi uma invasão numa plenária nossa com psicólogas e assistentes sociais. É, que começaram a entrar nos perfis das companheiras que estavam nessa plenária do mandato virtual por conta da pandemia e falar coisas absurdas, altamente machistas, de conotação sexual. E fazer ameaça de morte às mulheres feministas. E, por fim, eles ficaram colocando vídeos com músicas de apoio a Bolsonaro. É, esse caso ele ainda está sendo investigado. Como demorou para ter acesso à máquina, ficou difícil de encontrar os IPs. Mas o outro caso, que eu sofri uma ameaça de morte direto na minha rede social. Aí a gente encaminhou para lá. Ou... Foi no Instagram. no Instagram. Eu acordei cedinho e ia surfar, muito tranquila, feliz da vida quando eu vi aquela ameaça de morte dizendo que eu tivesse cuidado quando eu fosse sair de casa, eu e minha família, porque eu tinha aprovado uma lei que proibia os fogos barulhentos e a minha morte já estava encomendada a uma organização criminosa. Nossa. E aí imediatamente a gente formalizou, fez o BO virtualmente, facilita isso também, e já fui encaminhando, fui printando tudo. E na noite do mesmo dia, é, o delegado conseguiu identificar, né, o sujeito responsável e ele chegou e a daqui? ser preso. Era daqui, hum. chegou a ser preso e na avaliação é, do, do delegado que fez a operação, que foi uma outra delegacia, porque como estava a organização criminosa, né, ficou uhum. com a Draco e eles... É, ele foi preso, mas na, quando prestou depoimento eles entenderam que ele não representava risco uhum. e aí ele foi liberado e está respondendo, né, o uhum. processo. Mas é preciso que a gente tenha realmente essas estruturas para dar suporte às vítimas para se sentirem protegidas, porque você não tem como dimensionar, você não sabe quem está do outro lado. Pode ser um sujeito de alta periculosidade ou pode ser um nerd, né, querendo fazer hora com sua cara uhum. te amedrontar e tal. De toda forma, não tem como você saber. Então, é preciso que tenha esses aparatos né, do poder público com uma boa estrutura para poder identificar rapidamente esses caras né, e dar um basta né nessa que bom Que bom que você conseguiu, política. sabe? E rápido também, né? Bastante rápido. Isso. É, para a gente é bem difícil, né? A gente vai tentar ainda... É, tentar é, falar de novo com uma delegada do ano passado, né? Para ver se a gente pode atualizar alguns... É, porque eles vivem me atacando, né? Tem muitos telefonemas para minha casa, Chata. eu me sinto muito invadida. É, eu odeio telefonema para casa, né? É, qualquer hora da noite, então eu penso em trocar de telefone também, só para não. Mas eu não troco porque eu, pe... eu fico pensando quanto tempo eles demoram para conseguir descobrir. o meu telefone novo, sabe? Ah. Porque é muito fácil. Eu acho que assim a gente não tem nenhuma segurança, né? Dos nossos dados pessoais. Então ah. acho que o primeiro cadastro que você preenche é, já fica meio à disposição, né? Então, é, mas é, é péssimo. É complicado, mas eu acho que assim esse debate ele tem se fortalecido, ele já saiu do campo da invisibilidade, tanto que a gente teve aí um boom de legislações em defesa das mulheres, que são as principais vítimas desse tipo de crime, uhum. né? Questão da honra e tudo mais. E aí a gente teve né, a lei da violência psicológica, o stalking, uhum. né? Tivemos aí a lei de importunação sexual, agora a lei da violência política de gênero, que isso também tá muito forte. O PT até lançou uma campanha agora, Lula, para enfrentar, sabe, essa. Violência política de gênero, Maravilha. foi montado um dossiê que uhum. foi apresentado em Brasília, na reunião é, do Congresso, né, na Comissão de Direitos Humanos, sobre esses casos de violência política. O meu está lá e de várias outras companheiras, uhum. né, a Isa Pena, a Thalira, uhum. e várias né, que estão realmente. Passando por essa situação, tem homens também, uhum. né? Tem o companheiro Renato Freitas que é do PT de Curitiba que tem sido, né, alvo uhum. dessa violência política também de uma forma bem contundente. Mas eu acho que é, a sociedade está percebendo esse fenômeno e está cobrando, né, dos seus representantes que façam algo para enfrentar. Então, eu espero que, assim, em pouco tempo a gente tenha uma diminuição desses casos, embora a gente sabe que essa onda fascista bolsonarista, né, que é de ataque mesmo, que é de destruição, de aniquilamento do outro, nesse processo eleitoral deve retomar, né, Exato. com muita força. Esse sana. ano vai ser muito difícil, né? Isso. É, a gente pode esperar realmente o pior. Eu, eu não tenho muita esperança. Ontem mesmo participei de uma de um é, uma um seminário online, né, da organizado pela Cifernet, né, que é uma ONG que Sim. é a primeira, é, essa assim é pioneira, né, que de, de lidar com crimes de ódio, de denúncias a crimes de ódio na internet e tal, e, e aí era lições aprendidas, né, das últimas eleições. Hum. Então, é para a gente ver o que, que pode. Será que vai ser um repeteco, né, do que foi dessa baixaria que foi em 2018, né? Eu espero né? que não. Eu espero que não, porque em parte é, eles ganharam por causa disso, né? Eu me lembro na véspera do, do segundo turno, né? Véspera do segundo turno, é, a fake news era sobre o Haddad ter estuprado uma menina de 13 anos, 14 anos, Absurdo, sei lá. Gente. Então, imagina, eu sou da época é, em que... Eu, eu não sou nativa na internet, né? Quando eu nasci, ainda não existia internet. e Então, eu fiz boca de urna, né? Eu, eu sou da época em que boca de urna ainda era legal, e a gente entregava é, material, folhetinho, material, santinho, santinho <laughs> essas coisas, né? E tinha umas, umas baixarias horríveis, né? É, de, de entregar é, aquel, aqueles santinhos apócrifos, né? Uhum. Anônimos, assim, com as piores denúncias sobre, sobre o candidato adversário, né? E, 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 e era assim, você entregava, você era uma pessoa desconhecida te entregando um santinho e tem um número limitado de santinhos, né? Isso. Agora imagina hoje, não é. né? É é ilimitado Isso. e não é assim uma pessoa desconhecida que te entrega aquela aquela difamação, aquela Isso, fake news. É alguém que, tem que é, ter alguém ter um, que é o seu tio, né? Amigo, né? Então você tem de acreditar muito mais nessa pessoa Isso. do que num desconhecido. Que é muito próximo, né? Está aqui dentro da nossa casa a gente está recebendo essa informação e tem as pessoas mais antigas também, que não, mas a verdade está aqui, eu recebi. Então, é difícil você desconstruir, tem que ter mesmo um mecanismo assim de frear. Algumas empresas né, de envio de mensagem, WhatsApp, entre outras, elas têm adotado né, alguns mecanismos para tentar prevenir, mas a gente sabe que eles dão um jeito de burlar uhum. né, e espalhar e as maldades que eles querem. É, mas, Lola, eu estava vendo algumas curiosidades sobre você. Fala. E vi que você gosta muito de bichos, de cães e gatos, é isso? Adoro, adoro. É, eu tenho quatro gatinhos agora, né? Ah. É, o gatinho da minha vida morreu faz três anos, foi em 2019. É, Velhinho, né? Ele tinha quase 19 anos. Oh. Era um amor, assim, o Calvin. E aí, a gente tá com quatro gatos que não. Assim, tem uma que gosta bastante de mim e tem dois que só ligam pro meu marido <laughs> e nem olham para mim. Eu me sinto muito mal. Oh, meu Deus! É, e tem uma que é meio diferente aos dois, assim, né? Mas. Eles são bem dependentes, é, né? Os As gatos, assim, é. diferente dos cachorros, né? Que são mais assim. E eu sinto muito a falta de ter, de ter cachorro, mas é, cachorro realmente demanda muito mais tempo, é. né, do que gato, Sim. muito mais cuidado. E minha mãe morava com a gente. Ela não queria cachorro por causa disso, né? Porque é, ela já estava com alguns problemas de mobilidade. Então, o cachorro é, às vezes é meio estabanado, pode derrubar, né? É. E a pessoa idosa pode ser perigoso. É mais complicado. Então, é, então com ela a gente. Você tem esse carinho. E aí, vendo isso, eu trouxe esse imã de geladeira, que é uma <laughs> produção do nosso mandato. É, quero mais para os animais. Nessa casa somos uma família que a gente tem ah, uma, uma, uma atuação, Lola, não sei se você conhece, nessa pauta animal, sabe? Uh -huh. Esse aqui, inclusive, foi um informativozinho que a gente produziu. É, a gente tem várias proposições lá na Câmara, é, pedindo, por exemplo, a implantação de clínicas veterinárias em todas as regionais, né? Para que a população mais carente possa cuidar do seu bichinho, porque se o tutor não cuida, né, muitas vezes por falta de condição, isso acaba virando um problema de saúde pública. Né? A gente também apresentou o projeto para que cada regional tivesse um vete móvel, né, evitar essa superpopulação de cães e gatos abandonados nas ruas, né, é, comprometendo diversas áreas da nossa vida, a saúde, o meio ambiente, etc. Temos também é, um projeto que esse eu acho que é muito importante que a sociedade abraça que é a criação do Centro de Acolhimento Temporário de Animais para justamente receber esses animais que estão em situação de abandono, de maus tratos e que esse trabalho ele é feito totalmente pela sociedade civil. Não uhum. é justo, né? O poder público tem recursos, né? Existe hoje em dia uma política já desenhada de proteção e bem-estar aos animais e é a tarefa do poder público né, fazer essa ação, executar. Esse, implantar né, esse abrigo e executar essa política pública de cuidado, de acolhimento com os animais para depois poder colocar para adoção. E aí saber se você tem algum recadinho aí para deixar para a nossa prefeitura para que eles possam né, reforçar esse trabalho, essa política de proteção e bem-estar animal. É, parabéns por essas iniciativas todas, né? A, a sua própria lei de, é, de proibir Isso. os fogos de artifício Isso. é pensando nos animais, né? Isso. Porque eles são os mais atingidos e eu eu colaboro, né, financeiramente. Eu, infelizmente, eu não tenho tempo. Mas eu colaboro com é, grupos de proteção aos animais faz tempo, Bacana. né? Bacana. E, e aí, em conversas, né, eles falam, né, como os animais... Como essas épocas né, festivas são terríveis, muitos animais desaparecem, Sim. porque ficam apavorados com os fogos. É, saem né? correndo, né? De forma atordoada, acaba morrendo atropelado. Pois é. Muitos se jogam de janela de apartamento, né? E vem a Então, órbito. maravilha, eu falei, eu sou totalmente a favor. né é, Foi muito pensando nos animais, de fato, mas pensando muito também nos autistas, é, nos autistas uh -huh. né? Que sofrem bastante claro. com barulho dos fogos. Gente... Idosos. Idosos recém-nascidos, né? É mesmo, a gente é. fez uma audiência pública na Câmara para discutir a lei e os relatos de jovens autistas eram assim comoventes, né? Hum. As pessoas chorando porque realmente era, é um sofrimento, é uma coisa orgânica, né? Uhum. uma dor muito profunda que eles sentem por conta dos estrondos, né? Dos fogos Foram todos barulhentos acidentes que acontecem, né? Por causa disso, Isso. acidentes, né, de pessoas que perdem dedos e tudo mais, é, não... queimaduras, é. uma série de acho que é um salto civilizatório, né? Claro. A gente precisa entender que assim a nossa alegria não pode ser motivo de causar dor no próximo, então uhum. a gente tem que aprender, né, viver em sociedade e respeitar. dá para viver numa boa sem barulho, Isso. né? É. E os fogos continuam, né? O colorido no céu, aquela uhum. festa bonita vai continuar, só não vai ter aquele barulho uhum. ensurdecedor, perturbador e que causa tanto dano, né, para as pessoas, para os animais. E... Mas que bom é. Tá vendo? Isso que eu estava falando com a sua assessora no carro, né? Que você defende todas as causas certas, né? <laughs> é, isso é muito legal, isso é, é muito bom, que você esteja também, né? Não só pensando nas crianças, nas mulheres, né? mas também nos animais, porque tá tudo ligado, né? É. É, você, você é uma, uma vereadora atuante na questão do meio ambiente, né? Isso tudo porque tudo isso é nossa casa. Né? E, e é muito importante ter ter uma deputada estadual como você, né? Claro. Espero que você consiga é, nos representando, porque certamente a gente só vê melhorias, né? Melhorias no lugar que a gente vive e também outra coisa é que você é uma pessoa muito acessível, né? É, a gente pode falar com você, Sim. né? Não, a gente conhece um monte de deputado que fica meio de salto alto, né? Não fala com as pessoas, é e você é totalmente diferente, isso é muito bom. Ai, é. obrigada, Lola. E vem também uma outra curiosidade sobre você, que você gosta muito de chocolate. E aproveitando que nós estamos nesse período de Páscoa, né? Eu trouxe Ai, aqui uma Deus. lembrancinha. <laughs> trouxe Olha uma só. lembrancinha pra você. Ai, obrigada. Um chocolate obrigada. aí pra adoçar a sua vida. Ai, obrigada. Cerveja eu não gosto, mas. Mas chocolate. o chocolate pode trazer, né, Lula? Que maravilha, obrigada, viu? É. é, que... é muito bem. Aproveitado, talvez <laughs> eu até dê um pedaço pro Silvinho. Dá um pedaço para ele, Lola. Tão bacana, Silvinho. Deixa um abraço, um beijo. Tá bom, e quero obrigado. agradecer a você pela participação aqui nesse nosso primeiro videocast. Mulher de luta, eu tenho certeza que vai bombar. Bora lá, mulherada, juventude, adulto, criança, entrar curtir o nosso videocast. Tem informação muito bacana. Para todo mundo. Esse é o primeiro de muitos que virão e a gente tratou aqui de questões importantes, né? Da participação política das mulheres, do ativismo digital, né? Da trajetória da Lola, que é essa mulher que inspira tantas outras mulheres. Vamos lá escrever, vamos botar para fora aquilo que a gente pensa, que a gente sente. E para finalizar, queria que Lola deixasse aí seu recado e um abraço aí para as pessoas que nos acompanham. Sigam o nosso canal, Larissa Gaspar Oficial curte lá, aperta o sininho, faz todas aquelas coisas lá que vocês sabem melhor que eu. Melhor que eu também, bem melhor, né? É, bom, agora jovens, por favor, tirem seu título, é importantíssimo, né? Vamos lá votar. Ó, não quero ser exemplo para ninguém, mas eu, eu sou argentina, eu só me naturalizei porque, assim, como residente permanente, você tem todos os direitos, né? Você não, não tem Acho que teve uma vez que eu queria jogar um, um torneio de xadrez e não deixaram por, ser, por eu ser a argentina, um, torneiro, um torneio nacional, uma coisa assim. Mas por que, que eu me naturalizei? Para poder votar. Só para isso. Porque eu queria muito, porque eu não conseguia entender, assim, você morar num país, né, você é a mais país, e você não participar desse processo tão maravilhoso, né, que é o processo democrático, de poder escolher os seus representantes. Então. É, e para os jovens né, de 16, 17 anos, essa é a oportunidade que vocês têm né, de é, fazer a diferença desde já. Né? Imagina se eu tivesse podido votar já com 16 anos, seria uma maravilha. Então, tirem o título, votem né, em candidatos de esquerda, por favor. Né? Votem na Larissa, <laughs> tentem votar o máximo possível em mulheres, mulheres de esquerda. Né? É, pra a gente fazer a diferença, né? Porque eu acho que todos nós concordamos que o mundo está muito ruim, né? É, cada vez pior, né? Em muitos sentidos. Assim, a pandemia foi horrível, mas antes da pandemia, e eu realmente tenho essa visão, né? De que mesmo sem a pandemia, com só com o Bolsonaro, o, o Brasil estaria acabado como está, é né? É, porque não, não tem como sobreviver a né? uma onda de destruição e retrocesso em todos os campos possíveis né? que é está sendo o governo Bolsonaro. Então, vamos fazer a diferença, né? vamos realmente colocar gente boa, gente honesta, né? gente que a gente realmente confia, que a gente possa dialogar. Né, que, que nos representam, que votam no que a gente gostaria que fosse votado, que criam leis também, né, que vêm é, necessidades, né, porque isso, isso é muito importante também. Né, porque tem um monte de coisa que eu não saberia. Eu não saberia. Ah, seria legal ter uma lei quanto a isso, mas talvez. Eu não tenho a, é, essa visão né, jurídica de. E vocês têm, né? porque vocês têm assessoria e tudo. Isso. Então, é muito importante. É isso mesmo, Lola. Muito <laughs> obrigada. E escutem aí, viu, jovens, o recado da professora Lola, porque é fundamental né, que a nossa juventude de 15, que vai completar 16 até o período da eleição. Até os 18 anos, tire o seu título né, e mande o seu recado dessa força para a gente reconstruir esse Brasil né, que vai superar a fome, o desemprego, o ódio, a pobreza. Então, gente, esse foi o nosso, o nosso videocast Mulher de Luta. E eu conto com vocês nessa nossa audiência, contribuindo nos próximos é Presidente. <laughs>